Supostamente Guizel teria terminado com a sua Kátia, isso porque parou de a seguir no Insta, e que ela também tenha feito o mesmo. Internautas mandam um chumbo grosso na bunda do casal. Vamos montar toda a ficha criminal do Guizel no vídeo de hoje. Por isso fica aí, porque tem muita novidade que surgiu ainda hoje. Minutinho só. Vem comprar no maior e confortável lugar de compras online de Moçambique. Maisvendas.co.mz. Os links estão aqui embaixo na descrição. Vem buscar tudo aquilo que precisar pelas categorias ou pela barra de pesquisas até encontrar aquilo que deseja. Daí, liga e fecha a bolada com a pessoa. Maisvendas.co.mz. Os links estão aqui embaixo na descrição. Olá e bem-vindo a este vídeo. Pois ele é muito famoso pela sua vida de luz. Mulheres gostosas, prostitutas gostosas em suas lives e provavelmente na sua vida. Festas de luz, vida de luz, altas roupas e promoções que sempre batem. Mas poucos sabem que por detrás daquele sucesso todo existe uma grande mentira. E Guizel não é quem ele diga ser que você acredita que ele seja. Sério, você precisa a todo custo ver este vídeo daqui até o último minuto, que é para poder se desapontar com este menino. No passado mês de junho, Guizel inventou um casamento que juntou várias figuras e até Daigo Boy precisou investir numa viagem de Moçambique para Angola para ver o seu amigo casar. De imediato eu disse que o casamento de Guizel escondia crimes pelos quais ele é procurado em Moçambique e mostrei ainda qual a vantagem que ele teria ao se casar e divorciar-se com a sua querida esposa amada gostosa Kátia. Que em Moçambique ele foge uma série de dívidas e uma delas são os $90 mil, onde ele prometeu trazer cantores de fora para Moçambique, coisa que nunca se viu acontecer. Dívida com roupas da baixa que ele burlou. Foge ainda do crime de estupro, pelo qual é acusado por uma moça. A polícia esteve várias vezes na casa do Guizel, de onde para sair foram necessárias várias horas. E que numa dessas, até a mídia esteve na sua casa a cobrir em tempo real tudo o que estava a acontecer, literalmente. Só que, quando se imaginava que ele fosse recolher as celas, ou pelo menos sentar-se no banco dos réus, mesmo que em liberdade, o miúdo viajou misteriosamente para Angola, onde, após ter chegado, se manteve calado, sem postar nada, e com a sua conta do Insta privada. Nós não sabíamos, mas ele estava durante esse período de tempo a estudar maneiras de permanecer em Angola por anos e se virar por lá sem talvez jeito de ser extraditado para Moçambique, caso seja necessário. Então decidiu se casar com a Kátia e eu disse, mostrando o que a Constituição de Angola diz sobre casamentos de não angolanos com angolanos. Clica no link que está aqui embaixo na descrição para poder acompanhar todas as coisas. Resumindo, o casamento em questão foi realizado com o intuito de proteger a bunda gostosa do Guizel. Por isso, arrisco em dizer que neste ano ele não vai pisar Moçambique. As redes sociais no domingo último anunciaram o fim do casamento entre Guizel e Kátia. Isso porque os dois pararam de se seguir. E ainda no mesmo domingo, as redes dos dois estavam privadas e de imediato acreditou-se que fosse o fim. E na matéria que está no meu site, link aqui na descrição deste vídeo, eu disse que este poderia ser mais um truque do Guizel para ele conseguir audiência, coisa que se comprovou ser verdadeira. Eu não estava a mentir. Nesta segunda-feira, Guizel tirou o seu Instagram do privado para público, isso para que ele fosse muito visto pelo público e que fosse pesquisado, encontrado e seguido. Será que Guizel é culpado por esta última notícia? Lamento informar e lhe decepcionar, mas Guizel não é culpado. Guizel não tem culpa nenhuma. Ele só sabe que qualquer pessoa comum tem um desejo enorme de acreditar em alguma coisa e está a fazer de tudo para que as pessoas tenham algo pelo que acreditar. E neste caso, ele conseguiu. No domingo, acreditou-se que o seu casamento tivesse terminado. O casamento de Guizel, eu arrisco em dizer que ainda está em dia e que tudo fora feito após uma análise cuidadosa em como crescer e evoluir uma rede. E olha que a rede dele está sim a crescer. Você, internauta, é quem procura inutilidade para dar importância. E, por favor, antes de qualquer coisa, veja meus vídeos para poder aprender a pensar por conta própria. Coisa ali, Kátia. Estão eles bem, eu acho. Então, para de se preocupar e não dê importância aos perfis do Facebook. Porque são geridos, na sua maioria, por meninos, pequeninos, crianças, pequenininhas, que não sabem investigar sobre assuntos. Só correm para dizer aquilo que é óbvio. Procure informação fidedigna em sites grandes e jornais. O que achou deste vídeo? Clica no like, inscreva-se e ativa o sino de notificações caso tenha gostado. Leia tudo o que quiser no meu site. Link na descrição. Fui!